tô aqui atrás, assim, porque eu vou gravar um vídeo resolvendo questões de prova do primeiro ano. Isso. E, gente, eu não sei por que eu tô gravando esse vídeo, porque eu já tô de férias. Então, eu não sei porque eu tô gravando. Mas então vamos lá. A primeira, eu peguei algumas do Google, assim, algumas questões. E a primeira é: escreva o alfabeto em ordem decrescente. Então vamos começar. Então já deixa o seu like, ter mamãe, like, ter mamãe. Então vou escrever aqui. Ai, dá até um branco. Gente. Ai, gente, dá muito branco. Ai, gente, que branco que dá. Espera. Ai, gente, é muito difícil. Deixa eu pensar que eu já volto. Gente, pronto. Aí no final a gente vai corrigir tudo. Então, aqui está escrito: escreva de 1 até 50. Então, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18. Olha, gente, que difícil que eu tô fazendo pra vocês. Olha. Ah, deixa eu fazer aquele truque. Ah, não consigo. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42. 2, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50. Agora vamos para o próximo. Resolva as contas. Ah, já sei de cabeça. 5 vezes 5, 25. 3 vezes 2, 6. 4 vezes 2, 8. E 9 vezes 2 é 18. Acertei tudo. Então, vamos para a próxima. Gente, eu esqueci de mostrar para vocês aqui, ó. Mas o que nem precisa responder é que eu falei que eu já sabia de cabeça. Quem descobriu o Brasil? Deixa eu responder. Pedro Álvares Cabral. Olha, gente, acertei. Ah, não tá aparecendo. Que Pedro Álvares Cabral. Complete. Um, três. Deixa eu colocar aqui. Dois. Quatro. Aqui já tá completo. Pronto. Não. Oh, aqui faltou sete. Sete. Escreva o nome de dois alimentos em inglês.
Donald. Deixa eu ver. É alimentos, não pode ser fruta. Deixa eu pensar. Donald. Ah, já sei. Aqui, gente. Donald e popcorn, que é pipoca em inglês. Então vamos para a próxima. Escreva o nome de três frutas em inglês. Não deixei espaço. Vou colocar aqui. Nossa, gente, eu não pulei linha. Gente, olha aqui que eu fiz. Ai, eu vou escrever aqui em cima. Deixa eu escrever aqui em cima. Não, gente, eu não deixei espaço. Mas eu vou falar. Apple, pineapple, blueberry. Pronto. Faço o texto mínimo 5 linhas. Oi. Tô gravando. Vídeo para o canal. Deixa o like. Cadê o K? Aqui. Like teu minha. Vou terminar de escrever aqui o texto, gente, e eu já volto. Gente, terminei. Agora eu vou ler aqui pra vocês. Oi, tô gravando vídeo para o canal. Deixa o like ter mamãe. Deixa o comentário. E um beijo para os meus inscritos. E agradeço pelo canal ter crescido. Vai ter vídeo todos os dias. Até o dia 29 de julho. Vamos para a próxima pergunta. Escreva o nome de quatro sinais de pontuação. Dois. Olha quem de aqui, gente. Pena que vocês estão vendo ela. Ela não tá aparecendo. Vem cá. Dá oi pro pessoal. Ela não tá aparecendo. Ai, meu Deus. Deixa eu pegar aqui. Oi, gente. Meu Deus, Kenji. Ela colocou no M. Dá oi pro pessoal de casa. Menina! Gente, ela colocou um M e uma vírgula. Deixa eu colocar aqui dois pontos. Dez pontos. Ponto final. Vírgula. Dois pontos, ponto final, vírgula, interrogação. Interrogação, exclamação, pronto. Gente, eu vou escrever aqui as 10 palavras de inglês que eu sei, que na próxima pergunta tá falando. Então, eu vou escrever. Gente, terminei de escrever. E acabou! Agora vamos corrigir. Um até 50, tá certo que eu corrigi. Deixa eu ver. Gente, eu vou corrigir. Gente, eu corrigi, eu pulei o 41 e o 45. Então, tira 2 milésimos. Então, eu tô com 9,8. Essa daqui eu respondi com vocês, tá certa. Tá certa também. Completei.
Esse daqui ficou errado, então 9,7. Isso daqui eu esqueci de colocar sinal de pontuação, 9,6. É, tá certo. Gente, esse Julie é separado, é por causa de julho. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, escrevi tudo certo. Então, tchau! E se vocês quiserem que eu grave mais, é só pedir. Então, tchau, boas férias pra vocês. E amanhã tem vídeo novo de novo. Tchau!